mais aí. Olha, Freire. Tá bom, Freire, aí. Olha, já. Feijão novo, feijão assado, bolo de sertão. Bolo de sertão. O inhão. Fava rica. Já está. Já está. A surda lá. A surda do quê? Venha aqui para o pé de mim. Eu não disse isto. É de verdade. Está muito frio, estou muito frio. Depois começo a ferver. Sempre começo a ferver, parar. Sim. Como é que é o nome deste chá? Este é o nome desse. Sim, senhora. Eu não preciso dizer, já que eu não vi o Ivan Tracelar. Eu preciso dizer um peixe. Não tem aquela mão. Passou sempre uma ameaça, já não tenho. Paciente. Vai ter que ser. Eu vou um churro. Se tem queijo branco. Tem um queijo branco, tem queijo de vaca com soro. Muito bem-vindos à abertura da 6ª Mostra Gastronómica de Produtos Agropecuários de Água Forte. Foi com grande esforço, grande dedicação de nós todos, do Serviço de Desenvolvimento Agrário, da Casa Municipal, da Freguesia, da Casa do Povo, que conseguimos chegar a esta 6ª edição. Esta 6ª edição é uma edição que tem como tema prosperar no passado e investir no presente para promover o futuro. E o que é que nós pretendemos com isto? Nós pretendemos com isto promover a freguesia de Água Forte para que seja uma freguesia de referência no que se refere ao turismo rural, ao turismo espaço rural, ao turismo de natureza, ao turismo de silêncio. Juro que nós temos todas as condições para que possamos, no futuro, ter aqui grandes investimentos de turismo em espaço rural. Teremos aqui para a convenção que terão a oportunidade de ver o retrato do passado, do presente e do que nós pretendemos para o para deixarem ali os seus artigos para a exposição. Eles surdos, já vem aqui lembrar o nome dos surdos, que são leigos. Para a Junta de Freguesia, por levar a cabo pelo 6º ano consecutivo uma mostra gastronómica aqui na freguesia de Água Forte. Uma palavra também de apreço ao engenheiro Álvaro Vitorino, porque ao longo desses anos tem prestado a sua sabedoria, o seu empenho, a esta mostra, acredito, com orgulho e dedicação, como se ele, como Água Forte, se tratasse, porque os outros brilham quando ele fala do trabalho que fez e é o preço enorme que ele tem por perceber que as pessoas estão a apreciar o trabalho que ele faz e é, sem dúvida, um trabalho magnífico. Esta mostra gastronómica é, cada vez mais, à medida que vão passando os anos, é mais do que uma mostra gastronómica. É uma forma e que muito bem, a gente prega que a gente vive a encontrar para celebrar as tradições dessa terra, a forma como se vivia no passado e homenagear todos aqueles que ao longo do tempo foram perpetuando essas tradições ao longo do tempo. A Água Forte é mais que fresca, do sul, diz o Sr. Presidente da Junta, e eu acredito que quase consigo, tem características muito próprias, poderão ser carecem ainda de muito trabalho e muita dedicação para poderem ser ainda desenvolvidas. Há um potencial enorme na Água Forte. Esse potencial estará sem dúvida, tal como o tema desta discussão associado à ruralidade. Porque a ruralidade que se vive na Água Forte é sem dúvida um fator de atração para todos os que os visitam. Não pode estar aqui connosco e agradecer o convite que foi prestado e felicitar a Junta de Freguesia por mais uma vez colocar este evento que, com tanto dinamismo e com tanto empenho, tem conseguido levar o nome da Freguesia da Água Forte para toda a Ilhação de Gaia. O Sr. Secretário também gostaria de reiterar o compromisso de parte da Secretaria Regional e do Governo de continuar a apoiar todas essas iniciativas que conduzem ao desenvolvimento local, porque numa altura que se vive de dificuldades, principalmente no setor agrícola, iniciativas como esta, que
que procuram preservar os usos, as tradições, os produtos genuínos da nossa terra, também será com essas iniciativas que vamos conseguir ultrapassar essas dificuldades. Da parte do Serviço de Mata Grande São Miguel, é sempre um gosto colaborar com vocês, aqui na pessoa da geral, vitrine da sua equipa, que fazem não só porque faz parte das nossas obrigações, mas fazem também com muito gosto. E portanto, queria também deixar aqui uma mensagem, assim, talvez até principalmente para os mais jovens, que aproveitem aquilo que se vem tentando aqui mostrar e desenvolver para também poderem ambiciar a desenvolver novos projetos em prol da frente do meio ambiente. E, por compromisso, o Presidente do Turismo não pode estar aqui connosco e agradecer o convite para emprestar e visitar a Junta de Freguesia por mais uma vez este evento que, com tanto dinamismo e com tanto empenho, tem conseguido levar o nome da Freguesia da Aeroporto para toda a ilha de São Miguel. O Sr. Secretário também gostaria de reiterar o compromisso de parte da Secretaria Regional e do Governo de continuar a apoiar todas essas iniciativas que conduzem ao desenvolvimento local. Porque, numa altura que se vive de dificuldades, principalmente no setor agrícola, iniciativas como esta, que procuram preservar os usos, as tradições, os produtos genuínos da nossa terra, também será com essas iniciativas que vamos conseguir ultrapassar essas dificuldades. Da parte do Serviço de Mata Grande São Miguel, é sempre um gosto colaborar com vocês, aqui na pessoa da geral, vitrine da sua equipa, que fazem não só porque faz parte das nossas obrigações, mas fazem também com muito gosto. E portanto, queria também deixar aqui uma mensagem, assim, talvez até principalmente para os mais jovens, que aproveitem aquilo que se vem tentando aqui mostrar e desenvolver para também poderem ambiciar a desenvolver novos projetos em prol da frente. É, continuar também os também pinta, um pouco de